Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim, comigo está tudo bem, graças a Deus. Gente, hoje eu quero mostrar para vocês o meu pé de pimenta aqui do meu terreno. Gente, meus pés, que são vários. Gente, mas está tão carregado, está tão lindo, está tão cheio de pimenta. Só que eu não sei que pimenta é essa. Nasceu sozinho aqui, gente. Nasceu sozinho, como eu trago da minha casa muita matéria orgânica, né? Então, vem muitas sementinhas e vai nascendo sozinho aqui, né? Então, aí eu peguei e acabei replantando aqui, mas não sei que pimenta é essa, não. Parece um pouquinho a jalapeño, a famosinha do México que eu tinha lá embaixo. Mas, ao mesmo tempo, tem algumas compridinhas que parecem a dedo de moça. Então, eu tô bastante confusa. Não sei se é a jalapeño, algumas aqui parecem a jalapeño, que é curtinha, ó, olha, curtinha e gordinha, como se fosse a jalapeño. Mas ao mesmo tempo tem algumas compridinhas, ó, já essa daqui, ó, que parece a dedo de moça. Então, gente, mas o pé tá carregado, tá lindo. Vou vir aqui por esse lado pra mostrar pra vocês. Aqui, gente, eu precisei escorar, porque o pé... tá tão carregado de pimentas que o peso não tá aguentando, gente. Olha isso, olha a quantidade de pimentas que tem aqui. Quase perto do chão, olha. Eu precisei fazer umas estaquinhas nele ali e amarrar ele, porque ele tava caindo, olha. Fiz umas estaquinhas e amarrei. Olha a quantidade de pimenta, gente, que tem nisso. Olha. Tá lindo, lindo, lindo. Olha essa daqui, ó. No mesmo pé, ó. A jalapeño que é assim. Ela é curtinha e grossinha. No mesmo pé tem compridinha, parecendo um dedo de moça. Essa daqui, gente, agora eu vou mostrar pra vocês. Essa daqui é habanero chocolate. Ou chocolate habanero, como alguns falam, né? Essa daqui, gente, é uma pimenta deliciosa. É ardida demais, muito mesmo. Mas ao mesmo tempo que ela é muito ardida, ela tem um aroma delicioso. É dela que eu tenho um molho aí no meu canal. Eu fiz um molho dela, é um dos meus primeiros vídeos. Então, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Já tem algumas aqui também, olha, olha. Ali. E tem. Assim, ó. Ela, quando ela está madura, ela fica marronzinha, marronzinha. Da cor do chocolate mesmo. Fica linda. Nossa, essa aqui é das pimentas que eu conheço, que eu mais gosto. É bem ardida, mas eu gosto só um pouquinho. Eu faço um molho com meia pimenta dessa e coloco só um pouquinho na comida, porque ela é muito ardida. Mas ao mesmo tempo, ela no molho, ela fica muito saborosa, muito deliciosa, gente. E é isso aí, gente. Se vocês gostaram desse vídeo e ainda não são inscritos no canal, se inscrevam no canal. Ative o sininho. Ativando o sininho, você será notificado no meu próximo vídeo. Tchau, um abraço, fiquem com Deus, até o meu próximo vídeo.